cidade da Vila Nova tem por tema Idosos em Revolução. O assunto é Rui Costa, cantigas de Fernando Alvarinho, música do grupo, tem 20 elementos e tem a duração mais ou menos 30 minutos. Na altura deste nome, uma salva de palmas para a Badi da Vila Nova, por favor. Perto do fim do seu caminho, desesperados sem querer, chegou a pedir
Sendo vocês começar de tudo, com mais homens saúde, mais sempre em atividade. Quem gosta vejo o nosso lenda, a idade não é problema, o que importa é a vontade. E é assim que devemos ver a vida do viver, pois há muito para dar. E faremos com a nostalgia, vamos vivendo cada dia, até ao dia chegar. É o que volta a essenciar. A vida é calma no lar, fazia a confusão. Começaram a falar e acharam a solução. Este é o Thank you.
coisa bem complicada. Aqui deste lado deve ficar a sala e a porta de entrada. Aqui deve ser o quarto da Anissa. Para este lado deve ser o Marçal. E queria saber a prova aqui, a porta que dá para o quintal. O que é que estás a fazer com essa porta que tens aí? A Madalinha tem uma coisa para te dizer. Mas tu vais perguntar o que vais ouvir na sala aqui. Olá, Alcida, tu às vezes falas do jeito, até pisas o coração. Eu posso ter muitos defeitos, mas o charqueira, na sua então. Eu estava aqui a estudar a maneira. Fugir a noite que vai deste lado. O quê? Tu estás a brincar a minha lobeira? Ou então, tu estás a brincar? Não, não. Eu não estou a brincar contigo. Isto é certinho como ao pé do bronze. Já que os meus filhos assim cortam comigo, eu vou levantar o dinheiro todo que tenho mal. E vou comprar papéis novos para encher. Isso vai me conduzir só para o que acabar. Olha que isto fica só entre a gente. Tu viste bem. Olha, fica descansada. Eu não digo nada, nada a Miguel. O que é que estás para ti aqui? A vocês. O que eu vou dizer a vocês, nesses não é a Alzira, esta noite vai fugir de boa. Mas o que é? O que é que essa mulher vai fazer? Além de vocês, é que a Alzira nunca apostou. Olha, ela esteve para aqui a dizer, já que os filhos dela não se importam sempre, vai gozoar que nunca gozou. Olha, minha amiga, eu podia estar bem fudente. E nunca faço essa ajuda. Aquilo, uma mulher que é séria ainda faz coisas dessa maneira. Se não são moras, estarem aqui a confessar. Já deviam antes estar todos na cama. Cada um para o seu quarto. Toca andar. Toca andar. Estes velhos são sempre o mesmo drama. Há muito velho que aqui está, passa um dia numa lamentação. É com dores daqui, é dores dali, é dores da colá. É das pernas, é das costas, é de cura do coração. Dores lamento de tal maneira que até os levamos aos doutores, mas para dançarem e darem a língua a noite inteira, estão sempre prontos, já não há dores. Parece que estão todos a dormir. Se eles me apanham a fugir, temos uma noite de tempo. Ai, sim! Espera aí! Tu o que estás a fazer? Tu não és mal. Eu também vou para o meu lugar, tu voltes. Ai, esta bengala, às vezes dá-me um trabalhinho. E tu por que é que vais com essa mala? Eu sou para o mesmo quarto que vocês vão. Ah, foi a Madalena que disse. Nada, nada. Só pode ser. Não, era esgaçar uma perna para cada lado. E tu que vais fazer? Eu vou rezar antes de morrer, aquilo que já fez a pessoa. Isto não era para ser assim, mas pronto. Vamos sair ali pela porta da cozinha. Ué, espera vocês por mim. Ainda vou ficar aqui sozinha. Ah, graças a sua confiança. Tu prometeste a contar nada e contaste a toda a gente. Ai, já contou-lhe que confiei. Mas para estarem aqui assim, foi porque adivinharam certamente. Ora, e agora vamos a safar daqui, de uma maneira bem que a safada. É que se o trator aparece aqui, a gente vai achar a porta apertada. Oh, sim, da maneira que ela mal falou, se nos apanha nesta alhada, botaste em todas o mundo a comer pão com marmelada. Esses irmãos que fazem a revolução, beijam-nos bem só e a fugir lá. Senhora Alzira, ó Sr. Luís, será claro? Senhora Conceição, ora é que parece mentira, mas essas velhas onde estão? Uma coisa eu posso garantir. Ontem à noite elas estavam todas a dormir, mas nos quartos não há ninguém. Será que elas fugiram? Será que foram raptadas? Ai, ai, isto não me está a cheirar nada bem. Estou, estou. Nossa senhora, não. Estou. É a minha, estou chamada, está em espera. Por favor, não. Ó, senhor ministro, é um caso urgente, senhora. Eu tenho que falar. É a minha, estou chamada, está em espera. Está em espera, sim, senhora. Obrigado. Estou. Ó, mestre, senhor quer brincar?
Oh, mãe, alguém me quer. Estou, estou. Sim, é da polícia da praia que está a falar. Sim. Ora, daqui falta um Joaquim Bragada. Era só para participar, desaparecer daqui de lá, 5 idades já no passado. Muito obrigado. Já não é a pessoa que o acha, mas tu também estás muito linda. E tu não viste nada ainda. Isto agora ou vai ou baixa. Já comprei uns sapatos novos, uma saia e uma blusa. Na loja de montão que é. Ora, eu comprei uns biquínis para ir para a praia. Daqueles da costura do latinho. Aquela tu não estás bebendo. Tu não me digas que os vasos são lá. Ah, porque não, o cabelo é para se menstruar. Ora, queres ver? Ah, amigos, ora, abençoada a boca que a gente sai daquele lado para cá. E tu, o que é que te deixas oferecer esta bola? Eu fui à agência de viagens comprar uma passagem para embarcar antes de morrer. Agora o resto do dinheiro é tudo para gastar. Mas tu podes, João, é da esporta, tá? Aqui, eu não tenho mais nada a ver. Desculpe, desculpe. Vou andar à procura de uns idosos que me fugiram a noite passada de lá. As senhoras por acaso não viram nenhum deles aqui a passar? Ah, senhora, vim agora mesmo dali. Não havia ninguém dessa gente. Mesmo todas da vista aqui, não vejo um palmo à minha frente. Essas pessoas que o senhor procura, é quatro folhas, uma camisa preta. É isso mesmo. Oh, então o senhor vai ter muito que andar. Cabo quando essas velhas iam quase a chegar à mata da serreta. Obrigado. Mas isso é para o lado lá da ilha. É. Muito obrigada. Vou procurá-los imediatamente. Adeus. Obrigado. Mande para mim, mas só que logo. Ah, Madalena, será que ele deve ser o agente? Ah, que se o meu coração não tivesse uma pinta, eu tinha um bebido agora aqui de repente. Ao Alcinda, que acaba de tomar o palma, entra a ver a hora e o esquelto que ele renuncia a gente. A vocês, a gente vem consoladas. Acabamos de ter uma grande refeição. Comemos duas espetadas de mulas e de camarão. Oh, então isso foi um almoço com um almoço de cabra. Por isso tu já ia da sempre em gala e vinhas presente na sacudaria. Quando eu queria canja todos os dias de voar aqui, precisava da bengala para andar. Vinha a fraqueza daquela comida. Mas agora há comer espetadas. Há vocês, e tinham estas pedras tão desempenadas como nunca as tive na minha vida. Oh, olha as minhas beldades! E nunca ofereci nada a você, mas eu vou vos oferecer desta vez um prémio de primeiro. Olha, a gente vai durante um mês numa viagem que os vem daqui para o Rio de Janeiro. Depois vamos subir às Ilhas Fuji e vamos descer para mais para Cuba. E vamos ir ao centro do nosso velho continente e vamos finalizar no Corral das Freiras da Madeira. Ai, tu és um amigo maravilhoso. E é que se percebeu de estar a Ilha da Madeira? Ai, se eu encontrar lá um brasileiro. Bem, gente, eu vou entrar logo comigo para a testeira. Isto vai ser uma viagem maravilhosa. Opa, isto vai ser uma viagem muito séria. E se eu encontrar lá uma brasileira redonda e quadrada, mas muito gentilosa, eu tiro esta barriga da miséria. Então, para aqui a pensar, como nunca fui para essas terras estrangeiras, será que eu vou poder usar os meus biquínis daquelas praias brasileiras? Não, pode! Quem é que disse que não pode? Aquilo lá fazem muito calor, mas tu, quando estiveres bastante bronzeado e se eu estiverem a trabalhar no fim de terror, tu és a primeira dama contratada. Este senhor está a ver a revolução, vejo que os dois só querem fugir do lar. Com buscas constantemente e ainda ninguém me encontrou rastros daquela gente. Oh, meninas! Anche! A gente já chegou a 100! Isto vai ser uma viagem lembrada a toda a mão! O pior é que estamos sem dinheiro na carteira. E o que é que vai ser da gente agora? Não há remédio, senão irmos para o lar, comer canja outra vez. É, mas é só se aceitarem, mas...
passada que a gente fez. E agora que estamos bem tramados, o que será que o diretor nos vai dizer? Olha, a gente diz que fomos raptados. Ou então que fomos roubados. Fomos muito maltratados e que estivemos à beirinha de morro. E não sei se é de rir, sei de chorar ou sei de brigar, mas no fundo devo confessar que estou feliz que vocês voltaram. Agora, antes de eu começar a enervar, comecem lá depressa a contar por onde foi. Por onde foi que vossas excelências andavam? Olha, amigo, quando é esse drama, a gente estava cada qual na sua cama. Como vocês se lembram certamente, de repente entrar aqueles três bandidos encapuçados, fortemente masculados, apanharam-nos pelas basuras e levaram a gente. Eram três homens muito mal encarados. Eu nunca na vida me vi tanto aflito. Até nos voaram para uma gruta de pavio. Eu até pensei que íamos morrer nas mãos dos tais malvados. Até ficamos duas semanas sem comer. O senhor nem queira saber da forma que fomos humilhados. Mas vocês estão vestidos lindamente. E se não era as roupas que usavam aqui no ar? Pois os tais bandidos obrigaram a gente a ir para uma discoteca dançar. Até me obrigaram a fazer striptease para aquela gente ver na tal discoteca no tal dia. Ora, mas quando eu comecei a despir, começou toda a gente a fugir, a discoteca ficou vazia. Agora a gente comprou uns bebês. E então ontem, por volta desta vitória, apareceu lá dois bombeiros. Levaram a gente para o hospital. E qual foram então os resultados? Olha, a gente fizemos lá montes de raios. E fomos bastante desdenhados. Um milhão de autocolumbos. Diz-se que tem um mesmo incidente. Todos inflamados. Mas foi joado com uma olhada de burro, todos juntos. Então isso quer dizer? Ora, quer dizer que durante muitos dias a gente corre o risco de morrer. Se a gente continuar a morrer, que a gente galinha com uma feliz. Morrer não. Isso nem pensar. Para sustos, já passei uma vez. Venham cá que eu vou arranjar uma vida melhor para vocês. Parece que nós vamos mais melhorar a partir desta ocasião. Querem ver que vamos passar a comer espetadas de tulas e camarões? Olha, já que isto é tudo muito bom, a gente agora passa a descontar 50 euros cada vez. E quando for pouco a minha moto, a gente for esmolar outra vez. Este é o quem nos abraçou, fico nosso obrigado. Fica também o conselho, ninguém quer ir com o saco. Ninguém diga que é velho, porque velhos são os trapos. Saudades que marcam sempre a nossa vida. Há quem dera não termos que partir. Vem, chega a hora triste da despedida. Vamos partir, chegou a ocasião. Temos que seguir o nosso caminho. Vejo bem o fundo de cada coração. Todos levamos este enorme carinho. Vamos seguir viagem de peito consolado. Thank you.
vosso caminho, que cada um de vós seja abençoado, e que na vida ninguém sinta sozinho. E vos deixamos ainda esta mensagem, que por saber que por vezes a vida é dura, que sabe sempre encontrar coragem para enfrentar os momentos de amargura. Adeus amigos em qualquer condição, adeus aos jovens que seguem os seus trilhos, adeus aos pais que tanto se perdão, por um sorriso no rosto dos seus filhos. Adeus mais velhos de forma enternecida, sei que são todos um poço de afeto, capazes de mudar a própria vida, para que nada falte aos seus queridos netos. Hospitaleira e seu tempo na boca, como os seus carros assinalando os rodos, e a proteção da Senhora da Ajuda. Oh, linda terra que amamos tanto, mais do que outra no mundo inteiro, abençoada pelo Espírito Santo, que é o nosso santo padroeiro.